Senhoras e senhores, boa tarde. É com grande satisfação que a Universidade Estadual de Campinas recebe a todos para o terceiro e último dia de realização do 31º Congresso de Iniciação Científica da Unicamp. Este encontro, promovido anualmente pela Pró-Reitoria de Pesquisa da Unicamp, é um espaço destinado à apresentação dos trabalhos de iniciação científica e tecnológica desenvolvidos por alunos bolsistas de diversos programas, órgãos fomentadores e voluntários. O evento contou com a inscrição de 1.470 alunos de graduação da Unicamp e de outras instituições de ensino superior, e estudantes do ensino médio, através do programa PIBQM. Durante os 3 dias de sua realização, estão sendo realizadas palestras de temas relevantes e atuais da ciência e as tradicionais sessões de pôsteres dos trabalhos de iniciação científica. Após o evento presencial, serão realizadas sessões virtuais entre os alunos pré-selecionados para concorrer ao prêmio PIBIC e membros do comitê assessor representante do CNPq para avaliação dos referidos trabalhos. Convidamos para dar boas-vindas aos participantes e palestrante do dia, o professor doutor Marcelo Brock, assessor da Pró-Reitoria de Pesquisa da Unicamp. Boa tarde a todos. É com grande prazer que a gente inicia hoje. Inicia não, né? Nós iniciamos o congresso já. Tiveram mesas anteriores, mas nós estamos hoje fazendo a área de biológicas, né, da qual eu sou assessor da Pró-Reitoria de Pesquisa e sou também, um biólogo, um microbiologista. Então, um grande prazer receber vocês, né? Eu gostaria de falar umas poucas palavras, né, sobre a importância da iniciação científica na nossa vida, né, na nossa carreira, né? Eu me lembro como se fosse hoje, né, o preparo, né, do primeiro trabalho que eu apresentei em congresso, né, resultado da minha iniciação científica. Eu tive até a oportunidade de ver, né, Miriam, na quarta-feira, o professor Leonardo Tomazelli, né, que apresentou uma palestra sobre inteligência artificial, e ele apresentou o primeiro pôster dele, ele colocou ali a apresentação do primeiro pôster. E ele se lembra dessa época. A única diferença para mim, né, é que o pôster, né, acho que vocês já viram em algum momento, né, uma máquina de escrever. Vocês já viram máquina de escrever? Não sei, vocês já viram, pelo menos tem algum museu hoje, né? Mas o pôster foi feito em cima de máquina de escrever e fotografias polaroides, né? Essa é a diferença, porque eu sou um pouquinho mais velho, né? Mas foi uma fase muito importante, e essa é uma fase importantíssima de vocês, né? Vocês estão tendo a oportunidade hoje, vão ter a oportunidade de assistir a uma palestra de uma pesquisadora de grande renome, né? E depois vocês vão ter a oportunidade lá nos posters, né, de apresentar o trabalho, de discutir o trabalho, de conversar entre vocês, né, trocar experiências, e aproveitem muito essa fase, que é uma fase importantíssima, né, da nossa formação, da nossa carreira, seja nós vamos seguir carreira universitária, acadêmica, ou se a gente for trabalhar, exercer a profissão, né, no mercado, né? Mas é uma fase de extrema importância, e aproveitem, né, essa fase, além de ser uma das fases, né, mais felizes da nossa vida. Também tem várias fases, né, várias fases felizes, mas essa é uma delas, né? Então, aproveitem, né? E esse evento é feito para vocês, né, e é feito também por vocês. Mas eu não posso aqui, né, deixar de agradecer, em nome da Miriam Marcansola, né, toda a equipe do PIBIC, do PRP. Esse evento só está acontecendo por causa deles. Eles têm uma experiência enorme e trabalharam assiduamente, né, para que esse evento acontecesse. Então, em nome da PRP, novamente, né, muito obrigado, né, em nome da Miriam, de toda a equipe PIBIC e PRP, Pró-Reitoria de Pesquisa, né, que não só é organizadora desse evento, faz esse evento acontecer, mas também
eles possibilitam, né, que o PayBeacon exista na universidade, né, que os projetos sejam recebidos, sejam avaliados, né, e as bolsas distribuídas. Só para citar uma questão de números para vocês, né, aí eu não vou me estender muito, senão daqui a pouco eu estou dando uma palestra aqui, né, mas a quantidade de trabalhos escritos, né, nós tivemos 233 da Exatas, Tecnológicas 300, Artes 50 trabalhos, Humanas 270, Biológicas 428, né, e o PayBeacon Ensino Médio, 55 trabalhos, embora tenha uma característica desses trabalhos, que muitos dos trabalhos são realizados conjuntamente. Né. Então, mais uma vez, né, muito obrigado pela participação de todos vocês, e sem mais delongas, eu vou passar, né, a palavra. Primeiro, eu vou fazer uma breve apresentação da professora Vânia. Né. Eu tive a honra de trabalhar também como professor na Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, né, e eu conheci a Vânia quando ela estava na pós-graduação, ou seja, ela é bem mais nova que eu. E eu vi também a Vânia depois, né, os caminhos que ela galgou, né, os caminhos de excelência na sua profissão. A professora Vânia Luiza da Peron Bonato é formada em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de São Carlos, mestrado em Imunologia Básica Aplicada pela Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, e doutorado pela mesma universidade. Realizou estágio no Instituto Pasteur, em Paris, na França, pós-doutorado no Departamento de Bioquímica e Imunologia da mesma Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, ano sabático de pós-doutorado sênior, né, no Instituto de Pesquisas de Doenças Infecciosas em Hannover, na Alemanha, né, e hoje ela é professora associada do Departamento de Bioquímica e Imunologia da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. Entre as linhas de pesquisa, imunologia e inflamação pulmonar, de origem infecciosa ou não, comorbidades associadas à obesidade e diabetes, pneumonia viral e bacteriana. Vocês veem que é uma experiência muito vasta, né? E hoje ela vai trazer um tema, né, de grande importância, que é a questão da asma, né, que engloba vários aspectos, né, não só imunológicos, como fisiológicos. Mas, então, sem mais delongas, eu gostaria de convidar e, ao mesmo tempo, imensamente agradecer à professora Vânia por ter disponibilizado o tempo e essa oportunidade de apresentar o seu trabalho. Muito obrigado, Vânia. E eu passo, então, a palavra para você. Bom, boa tarde a todos. Primeiro, vou agradecer ao Marcelo pelas palavras gentis, né, com relação ao meu currículo, à minha pessoa. É uma honra muito grande estar aqui com vocês hoje. Foi um grande prazer receber esse convite para falar aqui para vocês. E vou agradecer a Miriam, com quem eu conversei bastante por e-mail, e agradeço toda a comissão organizadora também. Então, muito bom participar desse 31º Congresso de Iniciação Científica aqui da Unicamp e parabenizar a todos vocês pelos trabalhos que vocês estão apresentando e vão apresentar. A primeira coisa que eu quero falar para vocês é... Eu imagino que essa plateia é bem diversificada, porque nós estamos falando de áreas biológicas, né? E eu vou falar de imunologia, estou certa? É isso? Ok. Então, a gente vai bem devagar. E eu gostaria de deixar vocês à vontade. Eu sei que as pessoas geralmente não fazem isso, mas eu vou falar aqui. Se vocês quiserem ir me interrompendo, conforme for surgindo dúvidas, fiquem à vontade. Tá? Em vez de fazer só no final, a gente pode ir conversando conforme vocês se sentirem mais à vontade. Tá? Então, o tema que eu escolhi para falar para vocês é asma, uma doença heterogênea agravada por comorbidades. Bom, comorbidade foi algo que a gente escutou falar bastante nos últimos 3 anos por conta da pandemia da COVID-19. Né? E a comorbidade, ela nada mais é quando a gente tem a existência de duas doenças e uma agrava a outra, né? O desenvolvimento, ou exacerba
a outra doença. E, antes da pandemia, eu já estava voltando os estudos do meu laboratório para trabalhar com comorbidades. Isso foi mais ou menos no final de 2018, indo para 2019. E aí veio a pandemia, e a gente trabalhou também com COVID-19, como muitos laboratórios trabalharam. Então, o laboratório que eu coordeno é o Laboratório de Imunologia e Inflamação Pulmonar. Essa aqui é uma vista do nosso prédio central da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. E aqui é uma vista aérea da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. E os laboratórios de imunologia, eles estão nesse setor que está apontado aqui, tá? Que está destacado aqui. Então, eu quero dizer para vocês que vocês são super bem-vindos em qualquer momento que vocês desejarem visitar qualquer um dos laboratórios de imunologia lá da FMRP e quiserem entrar em contato comigo. Bom, e aí, voltando ao nosso tema, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Quem aqui tem alguém na família ou conhece alguém que tem asma? Então, a gente vê, né, que algumas pessoas aqui já levantaram a mão, e essa é uma doença que tem uma prevalência grande. Se a gente olhar no mundo, aqui as áreas mais fortes, as cores mais fortes, por exemplo, vermelho, são os lugares onde a prevalência é maior de asma. E asma, ela durante muito tempo foi associada como uma doença de países desenvolvidos. Mas isso mudou na última década, onde países em desenvolvimento, como o Brasil, ele está aqui, ó, em laranja, e é uma prevalência hoje em dia alta também de casos de asma. E como que fica isso, então, no Brasil? Existe uma estimativa de que aproximadamente 23% da população, mais ou menos, tem asma. E isso varia de região para região, indo de 20% a 25%. Mas olha que interessante e, ao mesmo tempo, triste. Em 2021, mais de 1 milhão de atendimentos foram feitos na atenção primária à saúde, que é a porta de entrada para o SUS, para o Sistema Único de Saúde. Então, esses casos iam ser tratados no SUS. E, comparado com 2021, existiram 231 mil consultas a mais, comparado a 2020, que foi o ano que estourou a pandemia. Então, é uma doença que causa uma preocupação em nível mundial e no nosso país, porque ela leva um prejuízo econômico, e o prejuízo para a própria vida do indivíduo, que se sente mal, que precisa faltar trabalho, além do prejuízo econômico. Então, eu dividi essa apresentação, considerando a nossa plateia, que trabalha em áreas diferentes, e não só em imunologia, em três partes. Eu vou falar alguns conceitos gerais de imunologia para vocês. Aí eu vou passar para a asma e falar sobre a definição, como se desenvolve, o tratamento e os fenótipos de asma, que é o que me interessa muito. E aí eu vou finalizar falando algumas contribuições ou o que o meu laboratório está fazendo para tentar entender melhor a asma e encontrar novos alvos de terapia para o que a gente chama de asma grave. Bem, então, quando a gente fala em asma, não dá para a gente dissociar a asma do sistema imunológico. De maneira geral, o sistema imunológico ele está relacionado com proteção contra infecções, infecções que são causadas por vírus, bactérias, fungos, parasitas. Então, o sistema imune tem que proteger contra infecções. Mas o sistema imune está envolvido numa série de outras manifestações, como, por exemplo, a geração de doenças autoimunes. É muito importante a resposta imunológica numa tentativa de eliminar células cancerosas, cancerígenas, nas respostas de hipersensibilidade, as imunodeficiências, que é quando o sistema imune falha, a gente tem alguma falha no sistema imunológico. E o sistema imune está muito relacionado também com os mecanismos de rejeição a tecidos e órgãos transplantados. E aqui, para a gente hoje, o que é importante são as hipersensibilidades. Como o próprio nome já fala, hipersensibilidade é uma reação
exacerbada, exagerada. Essa reação pode ser exacerbada contra um agente infeccioso ou contra moléculas que não são infecciosas, como no caso do que a gente vai falar aqui hoje, que é a asma. Um conceito importante que a gente tem que falar é que, quando existe a quebra da homeostase, e quando a gente entra em contato com algum agente infeccioso, somos infectados, ou alguma substância, molécula não infecciosa, existe uma quebra de homeostase no nosso organismo, e isso ativa o sistema imunológico. E essa ativação do sistema imunológico, ela é importante para que a gente possa ter um equilíbrio entre saúde e doença, para que a doença ela não pese mais em detrimento da saúde. Tá? E aí, esse sistema imunológico, ao ser ativado, ele elabora uma resposta imunológica, que é dada por meio de interações de células, que são os leucócitos, e de moléculas. E na asma, as mais importantes que vocês vão ouvir falar aqui comigo hoje, ou já ouviram falar, são o neutrófilo, o eosinófilo, os linfócitos T, os linfócitos B, citocinas, que são proteínas secretadas por várias células do sistema imunológico, e a molécula de anticorpo. Tá? E a imunidade ela é ainda dividida em inata e adaptativa, onde uma inata é uma resposta rápida, e nessa resposta rápida nós temos aqui o eosinófilo e o neutrófilo participando, eles são recrutados muito rápidos para o sítio de inflamação, e nós temos a imunidade adaptativa, que é dada por uma imunidade adaptativa humoral, mediada pelas células B, que produzem anticorpos, e a imunidade adaptativa celular, mediada pelos linfócitos T, CD4, que são os linfócitos T auxiliares, auxiliar vem do inglês helper, que a gente chama de TH, e eu vou pedir para vocês guardarem bem isso. Tá? Então, o linfócito CD4 é o helper, e o linfócito CD8, que é o citotóxico. E, dentre esses linfócitos CD4, que são os auxiliares, ou TH, nós temos populações de linfócitos, como TH1, TH2, TH17. O que, que diferencia um do outro? As citocinas que eles produzem. Então, na asma, a principal forma de asma conhecida, os linfócitos CD4-TH2, que produzem IL-4, IL-5 e IL-13, são muito importantes e associados com o desenvolvimento da doença, da asma. Tá? Então, quando a gente tem os na asma, a gente tem um infiltrado inflamatório de eosinófilos e linfócitos CD4, desse perfil TH2, que vai migrar para onde? Para os pulmões, porque o órgão-alvo da asma são os pulmões. Tá? E quando a gente pensa em inflamação, nessa resposta inflamatória mediada pelos eosinófilos e pelos linfócitos CD4, a inflamação, como vocês já devem saber, ela tem alguns sinais cardinais, que são o calor, o rubor, o inchaço e a dor. Tá? E, além disso, a gente tem também, quando a inflamação é muito extensa e ela provoca dano no tecido inflamado, por exemplo, na COVID-19. O que acontecia na COVID-19 grave? As pessoas não respiravam, tinham falha na falta respiratória, que era a síndrome da deficiência respiratória aguda. Né? Então, assim, isso por quê? Porque tem uma destruição, uma lesão no parênquima pulmonar que destrói as células epiteliais que fazem as trocas gasosas. Então, isso afeta a função do órgão, é o último sinal cardinal da inflamação. E aí, uma função importante da inflamação é promover o recrutamento de células que estão na circulação, como os neutrófilos, os eosinófilos, os linfócitos CD4, para o local onde existe a quebra da homeostase, tá? Que, no nosso caso, são os pulmões. E aí, se vocês olharem essa figura, isso daqui é um exemplo clássico de inflamação. Tá? A pessoa foi lá, não passou protetor solar, torrou lá no sol, né? E aí os raios ultravioletas eles funcionam como a quebra da homeostase. Eles provocam morte celular, né? E vão desencadear uma inflamação. E essa inflamação está aqui, ó. O rubor, né? A área fica quente,
muitas vezes fica inchada, você sente que a sua pele está inchada, e arde para caramba, né? É a dor. Tá? E aí uma parte final da inflamação é o reparo tecidual. A pele tem uma capacidade extraordinária de regeneração e muito rápida. Então, a inflamação faz a regeneração das nossas células da pele. Mas, poxa, e os pulmões? Né? Os pulmões eles não têm essa capacidade tão grande de regeneração. Né? Então, você faz a inflamação, na hora de regenerar, você tem um remodelamento estrutural, isso afeta o tecido pulmonar, interfere na função pulmonar, podendo levar a uma falha, uma dificuldade de respirar, que pode ser intermitente ou pode ir progredindo. Tá? É o remodelamento tecidual. Né? Bom, então, quando a gente fala na quebra da homeostase, né, o que é a quebra da homeostase na asma? São os alérgenos. O que, que são os alérgenos? São proteínas. Tá? São proteínas que estão presentes no citoesqueleto da barata. Tá? Então, barata provoca alergia, provoca asma. Estão presentes nas fezes do ácaro, da poeira doméstica. Tá? Nos pelos de animais. Né? No pólen. Então, quando a gente entra em contato pelas vias aéreas com os alérgenos, ocorre essa quebra da homeostase, e a gente tem uma ativação do sistema imunológico, da resposta inflamatória, e aí a gente vai ficar doente, e essa balança aí fica desequilibrada. Tá? Então, essa figura ela está mostrando o seguinte, se isso daqui ó, são as vias aéreas de um indivíduo saudável, tá? E aqui eu tenho a musculatura dos brônquios, né, as células lisas da musculatura dos brônquios. Então, o que, que acontece na asma? As citocinas, que eu comentei com vocês, e vários mediadores lipídicos, eles vão provocar uma contração nas células da musculatura lisa dos brônquios. E o brônquio, então, contrai, e o espaço aéreo para passar o ar diminui, que é o que está mostrando aqui, ó, comparado com o indivíduo normal. Tá? Além disso, a gente tem a produção de grande quantidade de muco. Então, as vias aéreas ficam com bastante muco. Isso também dificulta a respiração, isso dificulta, a gente tosse mais. E está tendo a inflamação, o infiltrado dos eosinófilos, das células CD4 e tudo mais. Então, as vias aéreas estão inflamadas. Tá? E isso vai levar os sintomas da asma. Né? Então, a contração da musculatura lisa dos brônquios está associada com a falha respiratória, a dificuldade de respirar. Aí tem a tosse. O indivíduo que tem asma ele tem o chiado no peito. Ele chia, o peito dele chia. Né? E tem o aperto no peito. Então, tudo isso associado com essa resposta inflamatória. E como que isso se desenvolve, então? Então, aqui, ó, se eu entrar em contato com um alérgeno, e o alérgeno vai e ultrapassa a barreira epitelial, que está aqui, né, ele vai entrar em contato com células da imunidade inata, como as células dendríticas. Essas células ativam os linfócitos T, CD4. Esses linfócitos T secretam citocinas e ativam os linfócitos B, que produzem moléculas de anticorpos da classe IgE. Esse IgE, essa IgE, ela vai e se liga na superfície, em receptores, nos mastócitos, tá? Que estão distribuídos no nosso organismo. Isso a gente chama de fase de sensibilização. Tem sintoma clínico aqui? Não. É como se o indivíduo estivesse entrando em contato pela primeira vez com o alérgeno. Ele está fazendo essa resposta toda, mas ele não tem sintoma. Aí você entra em contatos subsequentes com o mesmo alérgeno. Então, você vai gerar toda essa resposta de novo. O alérgeno ultrapassa, ativa as células dendríticas, os linfócitos T, os linfócitos B, mas ele também vai lá, o alérgeno, que está aqui em amarelinho, e se liga na IgE, que já estava lá previamente ligada no mastócito. Ligou na IgE, o mastócito, que é cheio de grânulo no citoplasma, ele desgranula.
E ele desgranula em minutos, que depois que você entra em contato com o alérgeno, em poucos minutos. E ele libera uma molécula que já está pré-formada nos grânulos, que é a histamina. Então, a histamina vem e liga nos receptores para histamina, por exemplo, nas células endoteliais que revestem os vasos sanguíneos. E aí você vai ter a indução da resposta inflamatória em minutos após esse contato subsequente com o alérgeno. Então, essa resposta inicial na asma é dada pelos mastócitos. Mas essa resposta continua depois de horas ou enquanto o alérgeno permanecer em contato com você, essa resposta vai continuando, com a ativação ali da célula CD4, de perfil TH2 e dos eosinófilos. Tá? E aí a gente publicou uma revisão, e eu trouxe isso só para mostrar essa figura para vocês, que a gente tem lá no pulmão, né, depois que o alérgeno entrou em contato pelas vias aéreas, o desenvolvimento, a migração de células do perfil TH2. Essas células produzem IL-4 e IL-13, que ativam os linfócitos B a produzirem IgE, que ativam a produção de muco pelas células epiteliais. A gente tem que essas células TH2 também produzem IL-5, que promovem o recrutamento, chamam os neutrófilos para os pulmões. Tá? Então, se a gente quer tratar a asma, né, essa asma que tem esse perfil de resposta, a gente deve bloquear o quê? A ativação dos mastócitos, inibindo os receptores para a histamina. A gente bloqueia a IL-4, a IL-5, usando anticorpos monoclonais contra a IL-4, contra a IL-5, ou contra os receptores que estão expressos nas células para IL-4 e IL-5. Então, isso são chamadas de imunoterapias, o uso dos anticorpos monoclonais para tratar esses pacientes com asma. E essa asma, com esse perfil de eosinófilo e de células TH2, é chamada de asma alérgica, porque tem a presença do anticorpo IgE, ou de asma TH2 high, porque tem bastante células CD4 TH2. Tá? E a principal forma de tratar essa asma alérgica é usar os corticoides. Ainda a melhor forma de tratamento para a asma alérgica TH2 high é o corticoide. Quando que você entra com anticorpo contra IL-4, contra IL-5? Quando o indivíduo está respondendo mal aos corticoides. Só que, gente, usar corticoide por um período prolongado não é bom, porque tem uma série de efeitos deletérios, uma série de efeitos indesejados, né, indesejáveis. Então, existe uma preocupação grande de se desenvolver novos medicamentos, novas terapias para a asma. Tá? E aí é que entra a hipótese da higiene, que foi uma hipótese sugerida por David Strachan em 1989. E ele observou o seguinte, que nas famílias que eram mais numerosas, que tinham vários irmãos, ou naquelas pessoas, nas famílias que viviam nas zonas rurais, a prevalência de asma era menor quando comparada às famílias pouco numerosas e quando comparada às populações que viviam nos grandes centros urbanos. Tá? E ele falou assim, bom, por que que isso acontece? Porque lá existe um irmão que está passando infecção para o outro, está transmitindo infecção para o outro. Vocês lembram quando a avó da de você, a minha, pelo menos, falava isso? Gente, deixa o menino brincar de pé no chão, deixa aí ficar na terra, isso daí ganha imunidade. É mais ou menos isso que o Strachan estava falando. Tá? Que você tem que entrar em contato com coisas que estão no ambiente para estimular o seu sistema imunológico. Ele falou assim, esses agentes infecciosos, que são chamados de old friends, são velhos amigos nossos, que não provocam doenças muito graves, eles podem fazer uma redução dessa resposta TH2, que é a característica da asma alérgica, desviando a resposta TH2 para uma resposta, por exemplo, TH1, que é o que eu mostrei do linfócito CD4, ou de linfócitos T reguladores, que são células que suprimem as respostas imunológicas. E aí o nosso laboratório trabalhou bastante com esse conceito da hipótese da higiene,
porque na época eu estava trabalhando no laboratório com desenvolvimento de vacinas experimentais para tuberculose. E a gente estava usando várias proteínas do Mycobacterium tuberculosis. A gente falou assim, olha, vamos usar essas proteínas para tratar a asma alérgica experimental. Né? Porque a gente tem uma proteína do Mycobacterium tuberculosis, a gente vai colocar junto com um componente bacteriano que se chama CPG, que é um DNA bacteriano, e nós vamos fazer um tratamento para asma alérgica. Tá? E foi isso que a gente fez. Quando a gente vai trabalhar com asma experimental, praticamente o mundo inteiro trabalha com o mesmo modelo experimental. É um modelo de asma induzida por ovalbumina, que é a proteína da clara do ovo. Tá? Então, você coloca, você expõe o teu camundonguinho à ova, na presença de um adjuvante, que é o hidróxido de alumínio, e aí você, fazendo essa exposição, essa administração por via parenteral, você está mimetizando a sensibilização. Então, ele vai gerar aquelas células TH2 todas de memória que vão ficar ali. A hora que você injeta a ovalbumina por via intranasal, você vai recrutar aquelas células que foram geradas antes para as vias aéreas, para os pulmões. Ficou claro para vocês? Tá? Então, você recruta essas células e aí você tem um modelo de asma estabelecido. Tá? Se você for lá e medir os eosinófilos, eles estão aumentados nas vias aéreas do camundongo. Se você medir a célula TH2, ela está aumentada, as citocinas estão aumentadas. E aí, o que a gente fez? A gente pegou esse animalzinho que já estava com a asma aqui e tratou com as proteínas de Mycobacterium tuberculosis e com CPG, que é o DNA bacteriano, e depois a gente falou assim, vamos fazer ele ficar com asma de novo. Vamos fazer ele ter um ataque de asma de novo. E, quando a gente olhou, havia uma redução significativa de eosinófilos, de células TH2, da inflamação pulmonar. E a gente estudou o que estava por trás disso, qual o mecanismo que estava por trás disso. Então, a gente trabalhou um bom tempo com isso. E, para confirmar se isso acontecia com célula de paciente, ou seja, será que o que a gente viu no modelo experimental acontece no ser humano? Então, eu trouxe aqui um resultado para vocês, que a gente trabalhou com células mononucleares de sangue periférico de indivíduos que tinham asma, e tinham asma, eram asmáticos, principalmente com relação, a maior prevalência de asma no Brasil é com o ácaro da poeira doméstica. Então, a gente pegou essas células mononucleares de sangue periférico, estimulou com uma proteína das fezes do ácaro, que é o dermatofagoides, tá? Que está aqui, fomos medir IL-4, que é uma citocina do perfil das células CD4-TH2. E olha aqui a produção de IL-4. Quando a gente pegou e estimulou essas células com o mesmo alérgeno, mas colocou na presença das proteínas de Mycobacterium tuberculosis e o CPG bacteriano, teve uma redução significativa na produção de IL-4. Mostrando que o que a gente viu no modelo animal acontecia também com as células dos pacientes. Então, mostrando que usar componentes que são livres de alérgenos, é possível, com esses componentes, modular negativamente a resposta na asma experimental. Isso foram saindo trabalhos no mundo inteiro, não foi só a gente que fez. Hoje existem ensaios clínicos usando isso daqui, ó, somente CPG para tratar a asma alérgica, né? E aí, uma coisa muito importante são os fenótipos de asma. Por quê? A asma tem vários fenótipos, mas dois são principalmente descritos. Um é esse que eu falei para vocês, asma TH2 high ou asma eosinofílica, que pode ter a presença de bastante anticorpo IgE. Essa asma, como eu falei, dá para tratar relativamente bem com corticoide. Mas tem um outro tipo de asma, que é a asma que cursa com as comorbidades, né? Principalmente com obesidade, com infecções virais ou bacterianas, com a exposição à poluição, como partículas de diesel, fumaça de cigarro. Então, nesse contexto, o que, que acontece? A asma com a comorbidade, ela tem um outro perfil imunológico. Ela é caracterizada
por células que são Th17 nos pulmões, que é uma célula CD4, Th17, que produz IL-17, e essa citocina ela recruta neutrófilos para os pulmões. Então, esse fenótipo de asma, na comorbidade, ele é uma asma que ela geralmente é uma quase metade dos indivíduos que têm asma grave, que é esse tipo de asma neutrofílica, né? Esses indivíduos que têm asma grave, quase metade dos pacientes com asma têm esse tipo de asma neutrofílica. E a coisa preocupante é que esses indivíduos com asma neutrofílica, eles são mais resistentes ou refratários ao tratamento com corticoide. Então, é mais difícil de tratar esses indivíduos. Tá? E aí que entra o nosso laboratório. Se a gente pensa na quebra da homeostase, a gente usa o alérgeno para fazer a asma e estudar na condição de algumas comorbidades, como a obesidade, a pneumonia bacteriana ou a infecção viral. Tá? E o que, que a gente quer fazer? A gente quer estudar os mecanismos que estão direcionando essa inflamação Th2 ou Th17 com um objetivo, encontrar novos alvos imunológicos que possam servir como propostas de novas imunoterapias. Tá? Bom, então, a gente quer reduzir tanto a asma Th2 high quanto a asma Th2 low, que é a mais refratária ao tratamento com corticoides. E aí que vem a pergunta, né? É por isso que a gente está estudando asma associada com obesidade, né? E o que, que a obesidade impacta na asma? Tá? Então, o tecido adiposo de um indivíduo que é magro, além dos adipócitos, ele tem algumas células imunológicas, como o que a gente chama de macrófagos M2, que são anti-inflamatórios, e células T-reguladoras. Já o tecido adiposo de um indivíduo obeso, ele é praticamente um tecido imunológico. Ele vira um tecido imunológico. Ele tem muito leucócito, muita célula do sistema imune, como, por exemplo, macrófagos M1, que são macrófagos inflamatórios, que produzem citocinas inflamatórias. Tá? E ele tem também vários linfócitos com outro perfil inflamatório. Esse estado da obesidade tem uma característica que é chamada de meta-inflamação. O que é uma meta-inflamação? É uma inflamação de baixo grau e contínua. É baixo grau porque, se eu comparar com a inflamação que uma doença infecciosa causa, é uma inflamação baixa. Mas ela está ali, constante. Enquanto o indivíduo está obeso, essa inflamação está ali, no tecido adiposo. E o que o tecido adiposo está produzindo vai para a circulação e, eventualmente, vai chegar em outros órgãos e afetar vários tecidos, como intestino, cérebro, pulmões. Tá? Então, o nosso foco é no pulmão. A outra coisa que a obesidade faz é causar disbiose. O que é a disbiose? É mudar o equilíbrio nas bactérias intestinais. Então, no intestino de um indivíduo que é magro, a gente tem dois filos que estão em equilíbrio, que é Bacteroidetes e Firmicutes. Mas, no intestino de um indivíduo obeso, aumenta muito a quantidade de Firmicutes em relação à dos Bacteroidetes. Tá? Então, isso é um estado de disbiose. Tá? Tem um desequilíbrio na microbiota intestinal. E aí, uma outra característica é que, com esse aumento de Firmicutes, os metabólitos das bactérias acabam interferindo nas junções entre as células epiteliais, que estão ali revestindo o intestino, né? E esses metabólitos passam para a circulação, aumentando a permeabilidade intestinal. E isso contribui para aumentar a inflamação causada pela obesidade. Então, o que a gente faz? A gente pega os animais, usa uma dieta que chama high fat diet, que é uma dieta rica em lipídio, ou usa uma dieta low fat diet, que é uma dieta padrão. E aí esses animais são alimentados por 12 semanas com essa dieta. Tá? E aí a gente faz esses animais desenvolverem a asma experimental. Então, o que vocês veem aqui, a barra azul, são os animais alimentados com a high fat diet, mostrando que eles ganham peso. Tá? Eles vão ganhando peso no decorrer das semanas.
E olha o tecido adiposo dos animais alimentados com high-fat diet, como é diferente do tecido adiposo de um animal alimentado com a dieta padrão. Então, isso a gente tem uma hiperplasia, que é o aumento do adiposto, e uma hipertrofia, eles se multiplicam. Tá? Então, imagina que todas as citocinas aí e muitas células imunológicas estão aí. E a gente vai olhar o pulmão desses animais, e aqui eu trouxe para vocês a produção de muco, que é essa marcação aqui bem fúcsia, bem magenta aqui, que a gente vê. Então, aqui, o pulmão do animal que foi alimentado com a high-fat diet e exposto ao alérgeno. Ele produz muito mais muco, a gente quantifica isso com um programa de imagem, ele produz muito mais muco do que o pulmão de um animal que foi alimentado com a low-fat diet e também exposto ao alérgeno. Então, ele está com vários parâmetros, eu não trouxe todos aqui, mas ele está com os pulmões mais inflamados. Os animais que são high-fat diet, eles têm uma diminuição significativa de eosinófilos nos pulmões comparado com os animais magros expostos ao alérgeno. E eles têm um aumento significativo de neutrófilos nos pulmões, coisa que os magros não têm. Então, a obesidade, a comorbidade obesidade e asma, ela induz uma asma que é neutrofílica, tá? Uma asma que é neutrofílica. E aí a gente tem uma. A gente está com um projeto que é justamente a seguinte hipótese. O animal, o indivíduo que é obeso, ele tem uma disbiose intestinal. Isso vai afetar a quantidade de bactérias dele, que vão translocar para a circulação. E isso vai afetar o glicocálix dele. O que é o glicocálix? São moléculas, como glicosaminoglicanos e proteínas, que estão ancoradas nas células endoteliais. Tá? Então, essa microbiota alterada e as citocinas inflamatórias que ela está induzindo a produção vão provocar a degradação, a clivagem das moléculas do glicocálix. Qual que é a consequência disso? Clivou moléculas no glicocálix, né, tirou essas moléculas aqui da célula endotelial, as células circulantes, como os neutrófilos, as células CD4, os eosinófilos, eles vão aderir mais firmemente às células endoteliais e vão transmigrar para os pulmões. Então, aumenta a inflamação pulmonar. Tá? E aí a gente foi olhar o glicocálix desses animais. Então, o glicocálix é essa linha preta aqui, contínua, que vocês podem ver lá no pulmão. Tá? E aí, quando a gente olha, esse daqui é o animal que não foi exposto ao alérgeno, ele é um controle, e alimentado com low-fat diet. Olha o animal high-fat diet, que não foi exposto ao alérgeno. Ele já tem aqui, ó, uma diferença no glicocálix. É como se formassem umas espículas no glicocálix dele quando comparado a esse daqui, ó, que é o controle. Agora, olha o animal que é magro, que está exposto ao alérgeno. Ele já tem degradação do glicocálix comparado com o meu controle. Mas olha o animal obeso, né, que foi exposto ao alérgeno. O glicocálix dele está completamente degradado. Então, a obesidade está acentuando a degradação do glicocálix, que já acontece na asma. Tá? E aí, se a gente for olhar, o glicocálix ele tem essas moléculas aqui, ó, Sindecam, hialuronato, o Sindecam é decorado com moléculas de heparan-sulfato, são as moléculas que constituem o glicocálix. Aí a gente foi dosar uma dessas moléculas, que é o Sindecam, lá nos pulmões. E estava reduzido nos animais obesos asmáticos e já nos obesos. Mesmo no obeso, que não tinha asma, no pulmão dele já estava reduzido. Subentendendo que essa redução é porque houve degradação e a molécula caiu na circulação, ela não está mais no pulmão. Tá? Então, é uma coisa adicional de que está tendo a degradação do glicocálix. E a gente está trabalhando com amostras de pacientes. A gente tem 3 grupos de pacientes. Pacientes que são asmáticos sem obesidade, pacientes que são asmáticos com sobrepeso, pacientes que são asmáticos e obesos. Tá? E aí a gente foi olhar como é que estava a heparanase. A heparanase vai lá e cliva o heparan-sulfato. Então, quanto mais heparanase, subentende-se que maior degradação do heparan-sulfato.
E aí os grupos obesos, né, sobrepeso e peso, eles estão com uma quantidade maior de heparanase, né, na circulação, os pacientes, né, quando comparado àqueles pacientes que são magros, que têm asma. Tá? Mostrando, então, que no paciente, a gente também está tendo uma alteração no glicocálix. Como a ideia de alteração do glicocálix vem da ideia da disbiose intestinal, a gente quantificou as bactérias, Bacteroidetes e Firmicutes. E já era esperado que ia dar muito mais Firmicutes no animal obeso e menos Bacteroidetes. O que, que a gente está fazendo agora, pessoal? A gente está sequenciando a microbiota para saber as diferenças que tem em gênero e tentando chegar em espécie bacteriana para tentar tirar algum probiótico, algum prebiótico como forma de tratamento, para ver se a nossa prova de conceito está certa. E, além disso, a gente também está usando moléculas para restabelecer o glicocálix, para ver se isso melhora a inflamação pulmonar. Tá? E na infecção viral? Por que, que a gente está estudando infecção viral com asma? Porque as infecções virais nas vias aéreas causam exacerbação de episódios de asma. E a principal infecção viral que causa exacerbação de asma é a infecção por rinovírus. Tá? O rinovírus, então, ele causa 80% das exacerbações de asma em criança e 50% nos adultos. Tá? Que aquela é uma asma mais grave. E só que na infecção, quando a gente tem a comorbidade rinovírus e alérgeno, em vez de ter uma inflamação neutrofílica, não, a gente tem aquela inflamação TH2 high. Tá? Só que ela é mais exacerbada. Tá? Então, o que a gente está fazendo agora, num outro projeto, é se na asma tem uma inflamação TH2 high, quando a gente fizer a comorbidade com o rinovírus, a gente está avaliando as moléculas do glicocálix para saber também se as moléculas do glicocálix podem configurar uma possível forma de terapia nesse caso dessa comorbidade. Mesmo uma sendo neutrofílica, e essa daqui é TH2 high ou eosinofílica. E, por último, a gente está estudando a comorbidade asma e infecção bacteriana. E por que, que isso é importante? Porque já estava descrito que as pessoas que têm asma, né, têm um risco aumentado para desenvolver pneumonia bacteriana, doença pneumocóxica. A nossa preocupação é no sentido contrário. Se a doença pneumocóxica que está acontecendo e o indivíduo tem um episódio de asma, se vai agravar a asma dele, o fato dele estar com a pneumonia bacteriana. Tá? Por quê? Esse estudo aqui com neonatos, né, que eles fizeram? Pegaram uma escova, né, e foram lá e tiraram as bactérias com uma escova na traqueia dos bebezinhos, na laringe, na verdade. E aí eles viram que os neonatos que eram colonizados por bactérias como Streptococcus pneumonia, Staphylococcus aureus, eles tinham, depois, quando na infância, o maior risco de hospitalização decorrente da asma quando comparado àqueles neonatos que não foram colonizados. Então, associando aí as infecções bacterianas, diferente da hipótese da higiene que eu expliquei lá atrás, com exacerbação de asma. Tá? Lógico que isso depende, hoje em dia, muito do tipo de bactéria, né? Da microbiota. Hoje a gente estuda muito microbiota, naquela época ninguém estudava microbiota. Bom, e o que a gente fez? A gente pega, faz o animal ficar com a asma experimental, só que na hora que a gente vai desafiar, para ele promover o recrutamento de leucócitos para o pulmão, a gente infecta com Streptococcus pneumonia. É como se ele tivesse com ataque de asma. Ele está com pneumonia, mas ele está tendo um ataque de asma. Tá? E aí, olha só. Aquele que a gente só expõe ao alérgeno, como esperado, ele tem mais eosinófilo e pouco neutrófilo. E aquele que a gente expõe ao alérgeno, mas expõe ao Streptococcus, ele tem mais neutrófilo e menos eosinófilo. Então, a gente volta para um fenótipo de asma neutrofílica na comorbidade asma e pneumonia aguda.
E aí a gente falou assim, poxa, será que isso configura uma asma difícil de ser tratada? Então, o que a gente vai fazer? Vamos tratar com corticoide. Tá? E aí, a hora que a gente tratou com corticoide, o que, que aconteceu? Né? A gente vê aqui, vamos olhar para os eosinófilos. Tá? Esse é o animal exposto somente à ova, ele tem bastante eosinófilo. A hora que trata com corticoide, olha, cai significativamente a quantidade de eosinófilo dele. Corticoide é bom para tratar a asma eosinofílica. Mas olha aquele que tem a asma junto com a pneumonia. Ele já tem menos eosinófilo porque ele tem muito neutrófilo. E a hora que eu trato com corticoide, caiu o eosinófilo dele significativamente. Mesmo que ele já tinha pouco, caiu. Mas olha o neutrófilo dele. Em vez de cair, aumentou. Tá? Porque os neutrófilos são resistentes à morte induzida pelo corticoide. Tá? Então, é por isso que a gente precisa de novas formas de tratamento. Né? E aí a gente falou assim, bom, se tem muito neutrófilo lá no pulmão desse animal, vamos dar uma olhada para as NETs. O que, que são NETs? São armadilhas extracelulares dos neutrófilos. O que, que é isso? O neutrófilo, quando ele é ativado, ele libera estonas, ele libera cromatina, ele libera conteúdo dos seus grânulos, que são enzimas, junto nessa teia, que chama NET. Por isso que chama armadilha, porque fica tudo aprisionado na estona. E isso serve para aprisionar vários agentes infecciosos, bactérias, vírus. Tá? Só que isso daqui também é uma fonte de estímulo inflamatório. Isso ativa a inflamação. Porque tem um monte de molécula aí que vai ser reconhecida por receptores do sistema imunológico. Então, aqui só mostrando, né, as NETs, olha que bonito as NETs aqui do neutrófilo. Tá? Então, a gente foi falar assim, bom, como será que estão as NETs na comorbidade asma e pneumonia? Né? Será que elas estão associadas com a asma neutrofílica? Aqui não está indo. Aí, pronto, agora foi, peraí. Bom, e aí a gente mostra aqui, olha, o animal só exposto ao alérgeno. Então, aqui a gente mede a estona citrulinada, a mieloperoxidase, que são as moléculas da NET. Aqui é a sobreposição. Tá? Então, ele faz um pouco de NET. Mas olha o animalzinho que recebeu o alérgeno e o Streptococcus pneumoniae. Ele faz muito mais NET, tá? No pulmão. E a gente falou assim, bom, então vamos tratar, vamos bloquear essa NET. Tá? Vamos tratar o animal que tem asma, infecção, pneumonia, com um bloqueador de NET. E aqui é o não tratado com bloqueador de NET, com antagonista de NET. Então, ele tem NET, aqui é o que a gente tratou. Acabou a NET. Tá? Reduziu para caramba. Tá? Então, o tratamento foi eficiente. E aí, como é que ficou o neutrófilo desses animais? Bom, reduziu significativamente o neutrófilo naquele animal que tinha asma, pneumonia e recebeu o antagonista de NET, quando comparado ao animal que tinha asma e pneumonia. Tá? Então, mostrando que as NETs e outras moléculas que a gente está estudando também podem ser alvos terapêuticos para tratar uma asma neutrofílica, que é a asma mais refratária ao tratamento com os corticoides. Então, qual que é a mensagem que eu quero deixar para vocês? A asma, ela é uma doença heterogênea que tem vários fenótipos. Os dois principais fenótipos são a asma eosinofílica, que também é chamada de asma TH2 high, e ela responde relativamente bem, no geral, ela responde bem aos tratamentos com corticoide. Mas corticoide durante muito tempo não é bom. A outra coisa é a asma neutrofílica, que é chamada de asma TH2 low, que tem muita célula TH17. Ela é mais resistente ao tratamento com os corticoides. E é por isso que o nosso laboratório, então, está tentando estudar moléculas e alvos para combater principalmente essa asma, que é a asma neutrofílica, que é resistente ao tratamento com os corticoides. Então, eu quero agradecer, né, a principal agência de fomento, a maior agência de fomento dos nossos estudos, que é a FAPESP, né, que nós somos
muito beneficiados com essa agência de fomento no estado de São Paulo, pelo projeto temático, pelo projeto multiusuário, todas as bolsas dos estudantes que estão comigo, e os meus colaboradores na parte de asma, que são na Unesp de Araraquara, Alexandra Medeiros, na FMRP USP, a professora Rita Tostes e doutor Hélio Zangrossi, do Departamento de Farmacologia, e a doutora Andrea Settling, que é pelo recrutamento dos pacientes, e na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, o doutor Jairo Bassos. Não posso deixar de agradecer o meu grupo, essa é uma foto mais antiga, que sem eles nada disso seria possível. Tá? E aqui uma foto mais recente, todo esse grupo aqui é um grupo asma, que trabalha com asma. Tá? Obrigada pela atenção de vocês. Bom, então, eu mesma estou abrindo para perguntas. Né? Assim, eu vejo que vocês ficaram quietinhos, algumas pessoas saíram, não sei se eu fugi muito do tema para vocês. Né? Assim, vocês podiam me falar mais ou menos com o que, que vocês trabalham? Tem alguém que trabalha com imunologia aqui? Trabalha? Trabalha... Trabalha... com o que, que você trabalha? Eu trabalho com um fator de regulação de interferon do tipo 5 para infecção para arbovirose, principalmente para o vírus da febre do Maiaro. E o Uropox também, mas é mais o Maiaro em si. Perfeito. Então, com interferon do tipo 5. Sim. Modelo experimental ou células humanas? Camundongo. Camundongo. Eu trabalho com para dendrítica, né? No CD11C, CRE-IRF5-FLOX. Tá. Aí, tem mortalidade para os bichos, eles têm uma inflamação muito brutal e... parece ter uma infiltração de vírus no cérebro e o bicho morre. É meio complicado. Não. Ciência é isso aí, né? Se não fosse complicado, não ia ser, né? não ia ser interessante, né? E vocês, pessoal, assim, vocês trabalham com outras áreas, né? E assim, eu tentei fazer uma apresentação inicial, um overview do sistema imune e de asma para não ficar só uma coisa imunológica, né? Eu queria parabenizar pela sua palestra, super didática, excelente. Eu sou professora da Faculdade de Educação Física e trabalho com atividade física e saúde. E a gente sabe que hoje em dia a gente tem um perfil muito grande de crianças e adolescentes obesos e esse monte de infecção viral. Eu não sei se é da sua área, enfim, mas se você poderia me falar um pouquinho, qual que é o efeito do exercício nesses diferentes fenótipos de asma? Tem uma resposta diferente? O que eu posso te falar, assim, não é uma área que eu acompanho muito, mas do que eu já li, o exercício físico moderado e leve, ele tem um efeito benéfico para a asma alérgica. Mas eu nunca vi, porque os estudos que eu vi são mais com modelos experimentais, com camundongo. Então, assim, eu não vi se tem... todos os que eu vi, os camundongos são jovens adultos, né? Não são camundongos, vamos dizer... crianças, né? Vamos dizer assim. Então, assim, o exercício físico acaba sendo benéfico nesse sentido, né? Uma coisa que eu falei que é super importante, que não falei, desculpa, para a plateia, é que a asma alérgica, ela acaba cometendo mais crianças, né? E quando a gente tem uma asma no adulto, geralmente as mulheres são mais afetadas, né, no adulto. E elas desenvolvem uma asma mais TH2 low ou neutrofílica, né? O que não significa que não aconteça asma alérgica no adulto, no homem e na mulher. Então, o que eu posso te falar é isso, pelo que eu sei. O exercício moderado é bom, né? Mas, principalmente, o que eu vi foi com asma alérgica. Eu nunca vi nada com asma neutrofílica. Ainda não existem, talvez, estudos? Ou... Foi até uma coisa boa para procurar, assim, que eu acho interessante. É que a gente, né, sabe que o exercício é importante e é bom para o tratamento da obesidade, tem um efeito importante no sistema imunológico. Sim. Né? Então, deve ter algum efeito. Não sei se bom ou ruim para asma, né? Mas legal. Muito obrigada. Obrigada a você. Parabéns mesmo. Já estou fazendo exercício. Olha lá.
Parabéns, Vânia, pelo seu trabalho, lindo os seus dados. Ah, obrigada. E sua aula sempre muito enriquecedora. Você é suspeita para falar, né? Que a gente já se conhece há muito tempo, né? É assim, mas eu assisto suas aulas desde da pós-graduação, então eu sempre estou presente quando eu posso, porque eu sei que elas são sempre muito boas. Ah, obrigada, Renata. A minha dúvida, assim, qual, não sei se existe resposta, né, se se sabe, qual seria a diferença entre aquele tratamento que você fazia antes com CPG e agora na resposta de uma infecção bacteriana? Porque eles têm respostas totalmente diferentes, né? Será que é porque a bactéria está viva, ou será que o tratamento era anterior, não era no momento da asma? O que você acha que está acontecendo? Você tocou num ponto super importante que eu não tive tempo de falar aqui, e também porque não é uma plateia de pós-graduação, a gente está falando para a graduação de uma maneira geral. Mas a questão tempo-dependência é muito importante. Então, por exemplo, quando eu faço o CPG ou as proteínas de bactéria, primeiro, eu estou usando proteínas, e CPG não é bactéria viva, não é bactéria morta, são constituintes bacterianos. E aí eu desencadeio a asma, trato, e aí desencadeio a asma de novo. Tá? Então, não é concomitante. Tá? Então, eu estou ativando o sistema imunológico contra as proteínas bacterianas, o CPG está funcionando como um adjuvante. Então, a ideia é você gerar uma resposta de perfil TH1 ou regulador que vai desviar essa resposta TH2 que já estava estabelecida. E aí, quando eu comecei a estudar essa comorbidade, infecção bacteriana e asma, foi quando eu fui para o meu sabático na Alemanha. E assim, esse trabalho está ficando pronto agora, depois de 6 anos, porque a gente repetiu tudo aqui no Brasil. Eu estava falando para o Marcelo. E eu tinha alguns dados na literatura mostrando que se você pegasse e fizesse, começasse a asma e colocasse o Streptococcus pneumonia, ou se você fizesse a sensibilização, colocasse o Streptococcus pneumonia, ou você terminasse a sensibilização e colocasse o Streptococcus pneumonia e depois fosse sensibilizar lá na frente de novo, a bactéria tem um efeito protetor. Por quê? Ela vai funcionar como essa hipótese da higiene. Ela vai desviar o perfil. E aí, alguns estudos mostraram porque o Streptococcus acabava induzindo células T reguladoras. Tá? Mas ninguém mostrou a fundo, assim, olha, célula T reguladora específica para o Streptococcus. Ninguém foi a fundo no mecanismo. E aí, a coisa que eu propus para ir para a Alemanha, eu falei assim, não, eu quero saber como é que está na hora. Por que que eu fiz isso? Porque há muito tempo, essa história é curiosa, o meu filho, né, que hoje já está com 19 anos, mas quando ele era criança, ele tinha uma rinite muito forte e ele teve um episódio de asma muito forte que a gente parou no hospital. E ele pegou uma pneumonia uma vez e o pediatra falou assim, quando a criança tem asma e rinite, a pneumonia faz um estrago. E aí eu fiquei com aquilo na minha cabeça, aquilo ficou na minha cabeça. E eu falei assim, eu acho que a questão tempo-dependência é importante. Então, eu acho que é isso. A gente está olhando para a imunidade inata induzida pela bactéria. Eu não consegui mostrar isso aqui porque era muita coisa, mas assim, a gente já mostrou, você que trabalha com célula dendrítica, a gente já mostrou que os pumps, os constituintes da bactéria, vão lá, ativam a célula dendrítica, que é CD11B positiva, é uma população de célula dendrítica específica, ela produz IL-1-beta, IL-6 e IL-23, tá? E isso está fazendo direcionar a resposta TH17. Se a gente tira a IL-17, se a gente pega o animal nocaute para o receptor de IL-17, pum, não acontece nada. Entendeu? Aí a gente foi fazendo, a gente pegou, depletou a célula dendrítica, também reduzimos o neutrófilo e reduzimos a inflamação TH17. Aí a gente foi nos PRRs, no Toll-like 9, no Toll-like 2, para ver se... Então, a gente fez um trabalho bem grande, bem extenso. Né? E agora a gente está fazendo um experimento super bonito, que é pegar células de paciente com asma alérgica, ele é TH2. Então, a gente pega, faz o sorting da célula TH2 do paciente
e a gente pega essa célula que a gente fez o sorting e coloca num coquetel TH17 para ver se ela é plástica, se ela vira TH17. Entendeu? E a gente está tendo uns resultados interessantes. Então, parece que é no momento ali, quando a bactéria está ali. Porque todos os trabalhos descritos, se você faz sensibilização e estreptococcus, a hora que você faz o desafio, não tem mais bactéria. Porque no modelo experimental, a bactéria morre em 24, 48 horas. Então, é um efeito, se ela deixou alguma coisa, foi imunidade adaptativa. Não tem mais imunidade nata. Então, a gente olhou para a imunidade nata. Deu para entender? Né? Nesse sentido. Seria interessante saber quanto tempo também dura, né, essa resposta, esse desvio da resposta. Esse desvio da resposta. Para ser usado como tratamento mesmo, né, preventivo. É. Uma preocupação que a gente teve muito grande na época, esses trabalhos com CPG, eles ganharam editoriais na revista. Foi muito bonito na época. E assim, a preocupação nossa era assim, ó, será que a gente está modulando negativamente uma inflamação da asma alérgica, mas está induzindo outra inflamação, que é pior? Né? Então, a gente foi ver isso, se olha, como que o pulmão continua, estava mais inflamado, estava menos inflamado? Aí estava menos inflamado, ufa, para a nossa, né, alegria. Né? Mas assim, foi uma preocupação que a gente teve. Agora, o efeito de quanto tempo dura, o que eu já vi é que é mediado, no caso do CPG e das proteínas de micobactéria, é mediado por interferon gama. Então, desvia a célula específica para o alérgeno, ela passa a produzir interferon gama. Entendeu? Se a gente tirava o interferon gama, usava animal nocaute para interferon gama, acabava o efeito do CPG mais da proteína. Entendeu? Então, é imunidade adaptativa, porque você está deixando induzir isso. Nesse outro da comorbidade, a gente faz a infecção, 2 dias depois a gente vai ver o que está acontecendo, porque ele já está no terceiro dia de desafio com o alérgeno. Então, a gente quer ver assim, ó, é a hora como se estivesse mimetizando um ataque de asma, e ele está com pneumonia e está com asma. Né? Então, por que piora? Né? Então, é bem isso. Vânia, muito obrigado. Eu que agradeço, gente. Eu que agradeço. Infelizmente, eu acho que nós não temos mais espaço, né? Tá tudo tranquilo. Depois a gente, se a gente puder discutir depois aí pessoalmente, né? Porque a gente tem que encerrar, né? Tem tempo? Me parece. O senhor levantou a mão, né? Bom, vamos lá, vamos aproveitar. Parabéns pela apresentação. Tinha asma, né? A gente está sempre. Eu gosto muito de saber. Tinha asma, né? Então, time asma é muito bacana. Um pouco pensando sobre a disbiose mesmo, eu trabalho com modelo de asma, mas o foco mais na obesidade. Pensando mais no seu modelo, assim, desenvolvimento. A gente trabalha hoje não com modelo de dieta, né? A gente trabalha com o fenótipo da asma, principalmente com camundongos OBOB. A gente tem muito isso na literatura, né? A asma, a dieta asmática, né? De cafeteria e tudo mais. Essa disbiose provavelmente encontrada, ela poderia ser diferente, porque hoje a gente está falando do modelo de asma hoje desenvolvido pela dieta de cafeteria. Seria um fenótipo diferente da obesidade encontrado, por exemplo, dentro dos seus modelos em camundongos geneticamente modificados, teoricamente? Desculpa, estou muito perto. Desculpa. Acho que eu não entendi assim. Ó, você está perguntando se a dieta que eu estou usando, que é tipo uma dieta de cafeteria. Antes eu fazia no laboratório a dieta. Era uma lambança. Né? E assim, aí eu passei a comprar a dieta, mas ainda é como se fosse uma dieta de cafeteria. Eu não entendi a sua pergunta. Bom, dentro do fenótipo que você encontra, o nosso trabalho, a gente vem identificando num time course, por exemplo. Identificando? Através do time course, avaliando o tempo, que a resposta nesse animal geneticamente modificado, né, o obeso, que a resposta dele é tardia. E eu, né, é apenas uma sugestão, não sei. Tardia, até como você fala, ele demora para desenvolver? Isso, a resposta dele é 8 horas, 24, 72 horas, ela vai numa pirâmide e depois ela tem um platô. De resposta. O que a gente, você fala da resposta para o alérgeno, né?
Isso. O que a gente viu é que, no nosso modelo, a gente faz 3 sensibilizações e 3 desafios. E, depois de 24 horas do último desafio, geralmente é quando a gente avalia. Na obesidade, não pode ser depois de 24 horas, tem que ser depois de 48. Entendeu? Porque, com 24, a gente não tinha ainda o recrutamento de neutrófilo. É mais tardio. A gente notou isso também. E a gente, não falei aqui, mas assim, a asma é uma doença que é crônica, né? Conforme o indivíduo vai experimentando os contatos com o alérgeno, ele vai fazendo remodelamento tecidual. Então, isso é crônico. O ideal do ideal seria a gente estudar um modelo de asma crônica, que é ficar fazendo a sensibilização, o desafio, aí mais desafio, mais desafio, mais desafio, né, e olhar isso mais para frente. Porque esse modelo que eu mostrei é um modelo de asma aguda. Eu não sei como que você faz o seu, o meu são 24 dias. A gente fez com asma crônica, nesse modelo obesidade e asma, e não encontramos grandes diferenças. Por uma questão de tempo e de pesquisa, a gente fez a opção de ficar no agudo. Agora, a gente está começando uma linha que eu, particularmente, estou muito encantada, eu estava falando para o Marcelo, quero estudar como que uma inflamação nos pulmões afeta o sistema nervoso, causando uma neuroinflamação e distúrbios como ansiedade, depressão. Né? Para esse tipo, e a gente está usando a inflamação do pulmão, a asma, tem que ser asma crônica, não dá para ser aguda. Entendeu? Então, acho que vai dependendo da pergunta que a gente está fazendo. Mas a gente observou, parecido com o que você está falando, que o time course é diferente. Parabéns, obrigado. Eu que agradeço. Vânia, mais uma vez, muito obrigado. Eu que agradeço, gente. Um prazer. Viu? Pode. Excelente apresentação. Um prazer. E parabéns pelo trabalho. Eu não sei se você gostaria de encerrar agora. Agradecemos novamente a professora Vânia, os alunos e orientadores aqui presentes, e convidamos a todos para a exposição dos trabalhos de iniciação científica no ginásio multidisciplinar da Unicamp. Tenham uma boa tarde e um ótimo congresso de iniciação científica.